horses are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces draw the same that burn crosses. Fala, Pena Seixas, meu amigo, meu querido e meu presidente, beleza? Olha o que nós temos de presente pra você aqui, ó. Presente do pessoal de Sorocaba, o Peninha. Só vim buscar aqui. O dia que você aparecer por aqui, você já leva pendurado do triciclo aí. O rei do lagarto. Assim fica irresistível. É, assim não tem como, né? Esse aí é um nômade nosso aí, um dos mais velhos do clube nosso aí. Esse é o código do seu amigo. Isso. Pedir pra Pai do Céu pra proteger. Sempre. É, sempre. Fala, gente bonita. Estamos aqui no evento Rock Solidário, aqui no Tequilas Bar. Banda nova chegando aqui. Tá lotado, tá legal, tá bacana. Você que não veio ainda? Ainda dá tempo, bora. Vai ter outra banda ainda pra tocar. Thank you.